Olá, meus amigos aqui do canal Games Imperdíveis. Vamos que vamos aqui para mais um conteúdo gamer aqui do nosso canal. A pedido aí, né, com o nosso amigo Insano Games VSP. A gente aderiu à ideia então de trazer aqui os melhores jogos de terror do momento. Já que tá, né, que estamos aí nesse hype ainda do Halloween, né, que a galera tá nesse tal de Halloween aí. E estamos aí para mostrar alguns jogos que dão sustos, né, na gente. Jogos que vocês podem experimentar aí e conferir, né, cara, se realmente são os melhores do momento. Alguns jogos aí não foram lançados esse ano, alguns foram no ano passado e também alguns no retrasado. Vamos aqui conferir alguns dos melhores jogos de terror do momento, incluindo lançamento recente também e outros que continuam populares até o dia de hoje, hein? Então é isso, pessoal. Os jogos de terror aqui, né, cara, que estarei mencionando são 7 jogos de terror para essa primeira lista. Se der, né, cara, uma boa relevância, boas visualizações, estaremos trazendo a segunda parte. E desde já, deixe nos comentários também qualquer jogo de terror aí que nesse momento está aí viralizando aí, né, cara, em tendência no mundo dos games. Então vamos ao primeiro aqui, Alan Wake 2, um jogo lançado em 2023. O retorno de Alan Wake traz uma narrativa de terror psicológico intensa, com cenários sombrios, mecânicas de investigação e sobrevivência. A atmosfera e os gráficos impressionantes o tornam um dos melhores jogos de terror de 2023 e até o momento, né, cara, continua sendo popular aí, sendo um dos melhores jogos de terror do momento. Então, um dos segundos games aqui indicados é o The Outlast Trials, eu acho que é assim que se fala. Foi lançado em 2023, a franquia, né, cara, Outlast, não tem como não falar de Outlast, né? Qualquer Outlast aí que foi lançado aí, fez o maior sucesso. Então tá aí o mais novo título da franquia Outlast. Coloca os jogadores em teste de resistência mental e física. É possível jogar no modo multiplayer, inclusive. E a experiência é ainda mais intensa com a pressão constante de sobrevivência em um cenário de experiência e tortura psicológica. Então, um terror psicológico forte. Esse é o Outlast, né, cara? Eu já vi vários gameplays de Outlast. Ainda espero um dia trazer aqui para o canal. O nosso canal não é focado em jogos de terror, mas estamos aqui apenas fazendo nosso trabalho de produzir um conteúdo para tentar aí atrair mais público para o canal. Um terceiro jogo aqui indicado, Resident Evil 4 Remake, né, cara? Não tem como falar de jogos de terror e não ter o Resident Evil no meio, né? Então tá aí Resident aí, né, cara, 4 Remake lançado em 2023. A versão remake desse clássico foi lançada com visuais e mecânicas renovados. Ele combina ação com terror de sobrevivência em uma aldeia assustadora na Europa, colocando jogadores contra criaturas grotescas e vilões icônicos. Não tem como não se lembrar do carinha que fala: "Um forasteiro!" É, galera, Resident Evil 4 é nostalgia, não tem como não falar desse jogo. Com certeza muita gente joga até hoje no momento esse remake bem criado e bem produzido. E um dos jogos aqui também, né, cara, quarto na lista, o Amnesia: The Bunker, lançado em 2023. Esse jogo é porque é bruto, hein? Já vi vários gameplays aí, dá um medo do caramba. Esse jogo mergulha o player em uma atmosfera de desespero em um bunker durante a Primeira Guerra Mundial. Olha que doideira. E nele você vai encontrar uma criatura sinistra, porque essa criatura vai perseguir no jogo. A escassez de recursos e a tensão constante tornam a experiência aterrorizante. Imagina estar dentro de um jogo sem muitos recursos para sobreviver e sendo esse jogo um jogo de terror. Bizarro, hein? E por incrível que pareça, um dos jogos que me surpreendeu foi o Dead Space Remake, né, que é lançado em 2023 também. Dead Space entrou nessa lista nossa aqui, o remake do clássico de 2008. Trouxe aí com gráficos, né, cara, e o áudio aprimorados, melhoraram os gráficos, melhoraram o áudio, intensificando assim a experiência de horror espacial. Para quem gosta de jogos espaciais com temática terror, tá aí, né, cara. O protagonista Isaac Clarke enfrenta necromorfos em um cenário claustrofóbico e sombrio. Imagina, quem tem claustrofobia vai dar ruim nesse jogo aí, né? E claro que não poderia faltar esse jogo que vi muita gente jogar, que é um Phasmophobia, ainda popular, galera. Ele foi lançado em 2020, mas até hoje é muito jogado, né? Que dá para jogar aí com os amigos.
É um jogo bizarro, mano, de muita paranormalidade, digamos assim, né? Esse jogo de investigação paranormal em primeira pessoa. E continua popular, por incrível que pareça, entre os fãs de terror multiplayer. Os jogadores então trabalham em equipe para identificar fantasmas em locais assombrados, usando equipamentos de caça-fantasmas. Isso aí me fez lembrar de uma série que eu tentei começar aqui no canal, quem sabe um dia eu volto, que é o Caça-Lendas, né? Aonde a gente entra dentro de um universo de um jogo de terror e fala de uma lenda urbana, de uma lenda que aconteceu aí na sociedade e traz uma bela imersão, né, para aquele jogo de terror ali. Então é isso. Quem quiser acompanhar a primeira caça-lenda aí do canal, foi a lenda do pedreiro assassinado, né, que era bizarro e pesado. Então tá aí o vídeo no canal. Vamos estar colocando no card aí desse vídeo aqui, para vocês acompanharem esse vídeo antigo. Mas vale a pena conferir essa lenda, foi bem imersivo, bem legal. E o último jogo da lista é o Dredg, que eu nunca ouvi falar nesse Dredg, né? Vou até pesquisar aqui para conferir na íntegra. O Dredg, ele tá 40% na Steam. Ele é um jogo aí, né, cara, indie aparentemente, né, que eu tô vendo aqui. Ele é de terror, cara? Não parece que ele é de terror, não parece que ele é assustador, mas entrou na lista, né? É um jogo de 2023, é lançado ano passado. É um jogo de terror atmosférico, onde você controla um pescador que explora águas misteriosas. A pegada é indie, tá, galera? À noite, criaturas horripilantes aparecem, trazendo uma experiência de terror psicológico e alto mar. Queria experimentar esse game para ver na prática como é que ele é, né? Que se realmente ele bota medo ou não. Deixa eu ver aqui se tem uma demo aqui, né, que era na Steam. Ou é que tem uma demo pra gente dar uma olhadinha nesse jogo? Aparentemente não é tão medonho assim, né, mas é de terror. E infelizmente não tem a beta lá, não tem a demo, né? Então, esses títulos, galera, o que vocês acharam desses títulos que a gente trouxe aqui nessa lista? Esses títulos variam entre terror psicológico, sobrevivência, multiplayer, oferecendo experiências intensas para qualquer fã do gênero e qualquer tipo, né? Já trouxe aqui espacial, trouxe aqui um estilo mais paranormal, já trouxe aqui também um indie, né? Então tem outros nostálgicos também, mas enfim, espero que vocês tenham gostado dessa lista, porque eu vou ficando por aqui. Já sabe, deixe o seu joinha e, se quiser, conhece o canal do Insano Games VSP também. Ele tá nessa pegada de Halloween ultimamente também, lançando alguns conteúdos lá. O canal dele é mais de Fortnite também. Então apoia lá e vamos que vamos nessa parceria. Deixa aí o seu comentário aí sobre algum jogo que não entrou nessa lista. Você gostaria que entrasse numa próxima, se é, que eu vou trazer a segunda parte. Vai depender de vocês. Compartilhe esse vídeo com seus amigos gamers e com a galera que gosta de terror e gosta aí, então, de games, cara. Vai ajudar muito no nosso trabalho. Então é isso. Até o próximo vídeo do canal Games Imperdíveis.